as vendas, equipe de ataque. Vamos pegar eles. Weaver, perdi contato com uma equipe de pesquisa na estação de análise de espécies. A ajuda da equipe de ataque seria bem-vinda. Equipe de ataque, seguir para o analisador de espécies e investigar. Equipamento está ativo. Virou pó. Zumbi abatido. Game over pra você. Acho que seu pessoal foi abatido, Gray. A minha equipe vai completar a análise do espécime. Entendido, Weaver.
Equipe de ataque, peguem a amostra e coloquem ela no analisador. O processo é automático e vai transmitir todos os dados genéticos para os nossos laboratórios. Thank you.
isso não é bom, nada bom. O espécime ainda tá ativo, acho que tá enviando um sinal. Localizando vocês. Equipe de ataque, hostis se movendo. Proteger a estação até que o upload de dados seja concluído. Ele sabe que tá em perigo. Ele tá pedindo ajuda. Desculpa, o que eu quero dizer é que tem mais vindo. Antes eles do que eu. Mais inimigos estão indo na sua direção. Ele virou pó. Acho que deu certo. Doutora? Transferência de dados genéticos muito confirmada. Agradeço o esforço, equipe de ataque. Obrigada. Anomalia localizada. Boa. Vai lá assim que puder. Muito bom trabalho.
Essa pegou bem na moleira. Marcando ponto de encontro. Deixa pra lá. Como tá? Máximo de munição.
Perfumeiros. Game Over pra você. Do ponto de encontro. Aguardando coordenadas. Aguardando coordenadas. Marcando a localização do alvo.
A gente localizou um nódulo de poder dimensional à frente. Ele está iniciando a formação de éter nessa região. A gente precisa destruir aquele cristal. Vamos encontrar e fazer o trabalho.
aquele filho da puta! Acelerando a infestação de Ethereum nessa região. Manda ele de volta pro inferno. Ataque, responda! Na escuta! Thank you.
Vamos trabalhar, equipe de ataque. Equipe de campo, satélite disruptor da Hacken pronto para pegar o alvo. Equipe, seguir para a estação de uplink e ativar o disruptor dimensional. Abatidos. Melhor se preparar, equipe de ataque. O satélite da Hacken vai trazer uma ameaça especial para nossa realidade. Pode matar ao avistar, equipe de ataque. Todos os alvos têm prioridade 1. Conexão estabelecida. Sistemas funcionais. Mirando no alvo, iniciando sequência de tiro. Disparando em 3, 2, 1. Boa, muito boa. Aquisição confirmada. Vamos colocar eles no chão, equipe. Várias ameaças chegando. Pontos bônus.
escapar. Vamos atrás dele. Alvo readquirido, sul da sua posição. Já era. Sua terra será nossa. AV especial abatido, Major. O nosso trabalho está feito aqui. Bom trabalho, equipe de ataque. Vamos coletar o Ethereum da área. Vai ser necessário. Vem pra cima, tem coragem. Área do sinalizador identificada. Pode prosseguir. Ameaça neutralizada. De munição.
Dando coordenada. Alvo morto, vivo abatido. Eles do que eu. Thank you.
Com certeza vai dar pra lutar com ele. Energia total! Aguardando coordenada. Isso é tudo por hoje. Seguir para a evacuação. Equipe de ataque, a gente tem que
Boas-vindas, equipe de ataque. Hora de voltar pro trabalho. Weaver, satélite disruptor da REC em posição. Pronto para pegar o AAV. A nossa equipe está a caminho do uplink. Vamos ativar o disruptor dimensional. Próximo? Eu tenho tempo. Ele mereceu essa. Melhor se preparar, equipe de ataque. O satélite da Hacken vai trazer uma ameaça especial para a nossa realidade. Conexão estabelecida. Sistemas funcionais. Mirando no alvo, iniciando sequência de tiro. Quando ele aparecer, melhor matar ele. A Horda recebe ordens de AAVs como esse. Disparando em 3, 2, 1. Muito boa. Aquisição confirmada. Vamos acabar com eles de vez, equipe. Várias ameaças chegando. Bom que você estava aqui. Confirmando. Não vou ser destruído!
vento, segui o rastro de energia. Alvo readquirido, sudoeste da sua posição. Fico te devendo essa. Ainda tem uma missão para completar. Valeu, cara. Confirmado. Zumbi abatido. Inimigo abatido. Anomalia identificada. Segue para o local para ativar o sinalizador.
rastreando inimigos na proximidade. Hora da caçada!